Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Melhore o Seu Inglês. Eu sou a professora Erika. Nós trabalhamos com aulas focadas em conversação e para todos os níveis, iniciante, intermediário e avançado. Hoje vamos treinar o uso de as e like. Let's get started! As é uma conjunção, é seguido de uma oração. Like é uma preposição, é seguido de um substantivo. Repita as frases em inglês. Parece sua irmã. She looks like her sister. Ele lutou como um leão. He fought like a lion. Ela parece um pouco com a princesa Diana. She looks a bit like Princess Diana. Você parece exatamente com sua mãe quando era mais jovem. You look exactly like your mother did when she was younger. Na terça-feira, como na sexta-feira, a reunião terá início às 9h30. On Tuesday, as on Friday, the meeting will start at 9:30. Estou lhe enviando a conta como nós combinamos. I'm sending you the bill as we agreed. Ela é boa em assuntos científicos como matemática. She is good at scientific subjects, like mathematics. Ele era ateu, como a maioria dos seus amigos. He was an atheist, as were most of his friends. Como você sabe, a reunião da próxima segunda-feira foi cancelada. As you know, next Monday's meetings was cancelled. Your tops! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre-se de dar um like no vídeo, seguir o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. I'll see you next time.